Reinaldo Lima Júnior, presidente da Tescom, está aqui hoje para bater um papo com os profissionais sobre reforma tributária. Muita dúvida ainda, né? Muita dúvida, muita especulação, muita novidade, as pessoas trabalhando contra, a favor. O importante é a gente entender, participar, né? Porque quem vai pagar essa conta é sempre o consumidor. Então é isso que a gente tem que se preparar, entender, discutir, a população participar. Isso é muito importante. E temos que aprovar a melhor reforma tributária. Temos que melhorar, desburocratizar, simplificar. Esse é o grande objetivo, sem aumento de carga tributária. Porque senão, não vão beneficiar A, B, C, indústria, comércio, serviço. Não. Quem vai pagar essa conta no final é o consumidor. Bom, e o Sérgio, ele é o presidente da CESCRIP. Sérgio, hoje está acontecendo aí um evento, né? Que está discutindo a reforma tributária, mas é mais que isso. Também tem a união das classes acontecendo hoje aqui. Sim, Malu. É um prazer. Hoje a gente está recebendo, com a permissão da Prefeitura, através do termo aditivo de concessão diária, né? Para que o SESCOM também se instale na Casa do Contabilista. Então, hoje a Casa do Contabilista, ela congrega o Sindiconte, a CESCRIP, que é a Associação das Empresas e Serviços Contábeis, e o SESCOM agora e a ESCOM. Então, são quatro entidades que trabalham em prol da classe contábil e unificando todo esse trabalho num único local. Ricardo Arroio, prazer em encontrá-lo, claro, um evento que está aqui, toda a classe contábil, mais a Associnde, e vocês hoje estão assim fazendo um acordo para trazer para cá, e o SESCOM, é isso? Nós estamos trazendo o SESCOM, porque é um parceiro também, que eu acho que isso aí unifica todos os grupos e só serve para fortalecer o empresariado, tanto do ramo contábil, como também do ramo comercial. E aqui é onde nós fazemos as nossas escriturações, os nossos registros. E então isso vem a fortalecer cada vez mais o nosso grupo de empresários. E a Maria Cecília, ela é presidente do Sindiconte. Maria Cecília, você está quase um ano aí, você tomou posse em janeiro, primeira mulher no cargo. Foi um ano difícil? Não, um ano que todo mundo teve dificuldade, né? Então nós estamos com muita criatividade, levando esse ano aí. Estou feliz, conseguimos muitos sócios novos que aderiram ao sindicato e isso aí tem sido uma glória. E esse bate-papo hoje, reforma tributária, deixa o contador ainda mais atarefado, né? Ainda mais atarefado e apreensivo, né? Das mudanças, né? Que nós vamos ter que enfrentar, as mudanças que nós vamos ter que enfrentar. Agora estou ao lado de Paulo Sader, que é o presidente da CIRP, que veio aqui também para falar de reforma tributária, mas não só, né, Paulo? É isso mesmo, Malu. A gente veio também para assinar um documento que sela a união, a possibilidade de que o SESCOM municipal esteja junto com toda a classe dos contabilistas aqui no prédio vizinho da Associnde, que é a Junta Comercial de São José do Rio Preto. O SESCOM poderá agora, com essa autorização da Prefeitura, poderá ocupar um espaço junto do Sindiconte e da CESCRIP, que são as representações, a Associação e o Sindicato dos Contabilistas e das Empresas Contábeis de São José do Rio Preto, poderá se instalar e toda a categoria contábil estará unida, podendo fazer um alinhamento mais próximo, mais direto de todos os seus pleitos e de todas as proposituras para a categoria. Contabilistas são parceiros da cidade, primeiramente, e a prefeitura, sempre que pode, colabora. Há momentos que você tem que descentralizar e há instantes que você tem que concentrar os serviços no mesmo espaço. E é isso que nós estamos aqui a fazer, assinando este documento com essa entidade que é orgulho para São José do Rio Preto, no sentido de prestar o melhor serviço, agilizar. Nós estamos no tempo em que precisamos fazer com que as coisas aconteçam o mais rapidamente possível, se possível também, sem papel. É isso que nós estamos aqui a celebrar, uma parceria exitosa, que eu tenho a maior alegria de ter podido participar lá no seu início, desde a construção aqui desta sede, da praça ao lado, e agora com esta ampliação dos serviços que serão prestados à comunidade pelos contabilistas, pelos sindicatos e pelas associações do setor.